atitude de uma pessoa, que uma atitude na realidade pode influenciar. E olha o que a força do grupo daqui a pouco vai fazer. Esse rapaz olha de cima e vê esse cachorro à beira, né, de acontecer uma tragédia, né? Ele com certeza não conseguiria sair daí, a água ia levar ele embora e com certeza não iria resistir. E ele simplesmente, olha só o que ele fez, né? Ele desceu a rampa, mas ele não sabia se ele ia conseguir subir. Ele apenas foi lá e teve uma atitude. E contou que pessoas iriam segui-lo, iam acompanhá-lo, de alguma maneira ele ia subir. Ele só falou, vou salvar. Vou ter uma atitude. E às vezes o que falta é realmente uma atitude da nossa parte, né? Eu vejo muitas coisas nesse vídeo. Uma das coisas que eu vejo foi a atitude que ele teve. A outra coisa que eu vejo é que o líder, ele age dessa maneira. Ele vai lá e dá o exemplo, né? Ele vai lá e faz primeiro. E foi o que ele fez. Foi lá primeiro, deu o primeiro passo, né? Ele foi influenciando outras pessoas. Tem tudo a ver com o nosso negócio. Quando você faz, quando você dá o primeiro passo, olha o que acontece, vai influenciando as pessoas. As pessoas vão te seguindo, né? Então não adianta a gente ficar esperando as pessoas. A gente tem que ir lá e fazer a nossa parte. Foi o que ele fez, foi lá, desceu, pegou o cachorro. E olha só a dificuldade que tá, né? Ele já tinha influenciado pessoas a fazer o que nunca na vida com certeza tinham feito. Mas tava difícil. Tava difícil, mas olha só como uma pessoa vai influenciando a outra. Quando um acredita, influencia outros a acreditarem. E assim foi essa dificuldade. E talvez você está assim em meio à sua vida, ao seu negócio, ao seu projeto. E é preciso dar alguns passos, é preciso tomar algumas atitudes. E ele foi insistindo, porque desistir é a atitude dos fracos, dos covardes. Mas olha só, ele foi lá, segurou, mas mesmo assim não dava. Precisava de mais uma pessoa. E talvez está assim o seu negócio, precisa de mais um. E aí você tenta, se esforça, mas olha só, às vezes você não consegue, né? E aí volta tudo de novo, do começo. Às vezes acontece isso, você perde sua equipe, a rede morre, as pessoas não vão e você tá ali para salvar o cachorro, né? Que são seus sonhos, seu projeto, seu propósito, mas de repente surge o diamante, sabe por quê? Porque você tá fazendo o seu negócio todo dia, você não para, você vai até o final. E olha só, esse cara vem, começa a influenciar os demais, reúne a equipe, monta uma estratégia, vamos todos participar do intensivo, porque esse intensivo é incrível, vamos receber treinamentos. E olha só, eles então se uniram, e olha que incrível, formaram 4 linhas, olha só, daqui a pouco chega mais uma, 5 linhas, e outro segundo ali, ó, 6 linhas, é tudo que nós estamos fazendo, não é mesmo? E se uniram. E agora olha que incrível, olha o que a força do grupo pode fazer. Um ajudando o outro, um unido com o outro. E vai, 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 que todos vão chegar lá. É dessa maneira, pessoal. Juntos somos muito mais fortes. Forte abraço, tamo junto sempre.